Aleluia. Glória a Deus. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Você que está pela primeira vez nessa live. Alguns dias eu tenho falado com Deus e Deus tem colocado no meu coração. É claro que algumas pessoas, isso aí é desabafo pentecostal, não. É ensinamento bíblico. Sem Bíblia, sem palavra, não falo de letra, que a letra mata o homem, mas o Espírito vivifica. Alguns dias Deus tem falado muito forte, quando Davi trama para matar Urias. E nessa tramação, todos já sabem o fim de Urias, e no meio evangélico, infelizmente, tem se levantado muitos homens e mulheres de Deus, mas também tem se levantado muitos falsos pastores, falsos apóstolos. Também tem muita gente cometendo graves pecados dentro da igreja. Tem muita gente cometendo pecados horríveis contra o Espírito Santo de Deus. Além das pessoas rejeitar o chamado para viver eternamente, tem pessoas que estão brincando com Deus. Mas essa mensagem também não é só para as ovelhas que estão errantes. Eu convido, eu desafio você a compartilhar essa live para que chegue aqueles que estão totalmente imundos no pecado. A minha avó sempre dizia que tem pessoas que são com a linguagem bem popular, são safada mesmo, não tem caráter, não tem personalidade.
ser vergonho, apanha, apanha. Não tem aquela criança, aquele jovem, aquele apanha, apanha da polícia, apanha da mãe, apanha do pai, mas não tem vergonha na cara. Apronta. Esse é aquele excomungado mesmo, aquele filho pródigo, aquele ovelha negra da família. Mas também no nosso meio existem pessoas que estão cometendo graves pecados contra o Espírito Santo de Deus, com adultério, com mentira. Eu falo de pastor, eu falo de pastora, eu falo de obreiro, eu falo de diácono, eu falo de pessoas que se dizem crente, compra e não paga, engana, enrola, mente e maquina. E essa live de hoje é: você teria coragem de matar Urias por causa de uma Betseba? Você teria coragem de matar Urias? Vamos para a palavra? Vamos para a mensagem doce que nem mel. Pense numa mensagem maravilhosa. Eu fui, quero agradecer os irmãos que estão orando. Estou com uma prima minha no hospital do HGF, fui orar por ela. E dei uma palavra doce, que é o que eu vou dar hoje para você. Teria coragem de matar Urias? Urias aqui representa a santidade. Você teria coragem de matar a santidade e se lambuzar no pecado? Eu sei que muitos. Ah, profeta, eu não teria. E por que você está matando? É forte. É muito forte. E eu, com a minha prima no hospital, fiz uma oração por ela, orei por ela. E ela disse: primo, eu estou aqui porque eu sou teimosa. Senão você está aqui porque você deu lugar ao diabo. Imagine você chegar em casa embriagada, afastada do evangelho, sabendo que o diabo é safado, é maquiavélico, sabendo que os demônios estão aí para destruir homens e mulheres de Deus. Imagine você que canta na igreja, que prega, que louva, que adora. Imagine você dar lugar a ele. A Bíblia diz não dê lugar ao diabo. Agora imagine você que um dia está na igreja e outro dia está dando lugar ao inimigo. O que é que ele vai fazer? Aconteceu um acidente de moto, a perna dela está totalmente só o osso. E eu disse: está vendo isso aí? Eu dei a palavra logo. Isso aí é demônio. Isso aí é o diabo, mas também você deu lugar. Porque já não é bom você dirigir sã uma moto, um carro, imagine embriagado. Está no HGE e eu dei a palavra doce, a palavra maravilhosa. Ou se converte ou vai para o inferno, porque se morrer, depois que morre, acabou-se. Segue-se o juízo. Diz a palavra do Senhor. E aconteceu que, tendo decorrido num ano, no tempo em que os reis saem para as guerras, enviou Davi a Joabe, o seu servo, com ele e toda Israel, para que destruísse os filhos de Amor e cercasse Raabe, porém, o Raabá, porém, Davi ficou em Jerusalém. E aconteceu à hora da tarde que Davi se levantou do seu leito e andava passeando no terraço da casa real. E viu num terraço uma mulher que se estava levantando, e era esta mulher muito formosa à vista. Cuidado com o que você vê. E enviou Davi e perguntou por aquela mulher. E disseram: porventura não é esta Betseba, filha de Eliá e mulher de Urias, o Eteu, grande homem de Deus, valente. Então enviou Davi mensageiro e mandou tirá-la, e entrando ela, a ele se deitou com ela. Pense numa mulher fácil. Quantas não tem nem na igreja? Estou para viajar e um pastor amigo meu disse para mim: cuidado, tem muita prostituta, muito prostituto, muito viciado, muito drogado. E eu digo para você que é viciado, que é drogado, compartilha essa live. Você que é rei, que Deus lhe deu status, que Deus lhe deu ousadia, autoridade, lhe colocou. Não tem medo de morrer, não. Eu disse para o pastor: já morri há muito tempo na cruz do Calvário. Eu quero dizer para você que está com a mulher de Urias e que está matando a santidade que há em ti: cuidado, a morte está vindo aí, tu vai para o inferno. Pois bem, e com ela
já se tinha purificado da sua. Olha, então Davi enviou mensageiro e mandou trazer, e entrando ela a ele, se deitou com ela. E já voltando-se, olha, e já voltando-se, ela se tinha purificado da sua imundície. O autor ou tradutor de 2 Samuel, ele botou em parênteses aqui a sua imundície. Então voltou ela para a sua casa. Luiz, essa mensagem é para quem, afinal? Essa mensagem é para você que faz parte do povo de Deus. E você que não conhece a Deus ainda, você que não serve ao Eterno, você que ainda não teve um encontro com Ele, eu quero lhe convidar a se limpar da sua imundice. Você ainda que não encontrou. Você que olha para. Eu conheço amigos meus que dizem: tá vendo, eu não vou para a igreja porque aquele pastor fala mal, eu não vou para a igreja porque aquilo ali. E eu digo na cara dele: você não vai para a igreja porque você não quer largar o pecado, você quer servir ao diabo, você quer agradar o cão, mas não quer agradar a Deus. Sabendo que vai morrer um dia, vai morrer, vai! A morte vai bater na sua porta, ó. Tá profetizando a morte para mim? Não preciso profetizar, querida. Ela vai chegar, ou cedo ou mais tarde ela vai chegar. Mas saiba como é que você vai enfrentar ela. E a verdade, nesses últimos dias, no século 21, tem muita imundícia no povo de Deus. Tem muito Davi sem fazer nada, só pecando, se prostituindo, usando droga. Deus vai fazer uma limpeza. No começo de um vídeo, no monte, eu passei 12 dias orando e buscando o Eterno no monte, e 3 dias fechado lá, e 7 dias só na água. Foram 10 dias de propósito para dizer para você que a rodante couve a neve. A roda de Deus vai girar, a roda gigante. A roda gigante vai girar, e quem estava embaixo vai ficar em cima. Muitos pecados de reis aí. Eu estou falando de homem que tem status, que tem anel, que é governador, que é senador, que diz que é crente, mas não é. Eu estou falando de pessoas que Deus vai fulminar. Luiz vai morrer no altar. Eu estava falando agora com um pastor amigo meu, pastor Damião, morreu 3 vezes no altar. Rebelde, até Jesus lapidá-lo. 3 vezes, pastor Damião, aqui no estado de Alagoas. Homem muito usado por Deus, morreu 3 vezes pela rebeldia. E eu quero dizer para você: quem dera se Deus lhe der a oportunidade, como deu a Davi. Porque por causa do pecado de Davi, em planejar, além de tomar a mulher de Urias, ainda planejou a morte do cara. Você tem coragem de matar o seu valente, o seu soldado, por causa de um pecado carnal? Você tem coragem de praticar tal ato contra o Espírito Santo de Deus? Mas Luiz, eu não minto. Eu não estou me prostituindo nem pecando. Mas sabe, eu estou usando o nome dos outros, comprando cartão, pecado. Não estou pagando, pecado. Você sabe que não tem condições de pagar e vai comprar no cartão dos outros, rapaz. Você sabe que não tem condições, faça que nem eu, não compre, meu querido. Não tem condições, não compre. Não tem condições de bancar o um evento, não faça, não. Não vá passar vergonha, não. Agora, se Deus mandou, faça. Porque ele se responsabiliza. Ele é dono do ouro e da prata, ele não é dono do dinheiro. O dinheiro que fez foi o homem. Lembre disso. E a igreja está mal acostumada, e muitos homens de Deus também estão muito mal acostumados. Por quê? Porque quer que o povo banque sem ter condições. Se Deus lhe chamou, ele vai lhe bancar sem o povo pedir. Você assassinar o povo. Nós sabemos muito bem, quem estuda a palavra de Deus, a Bíblia, quem estuda a vermente das palavras do Senhor, quem estuda profundo, teologicamente falando, sabe que quando Salomão assuma o trono, era só administrar, mas Salomão colocou um jugo
Salomão colocou um jugo tão grande, o seu pai deixou tanta riqueza, mas Salomão não soube administrar. Mesmo tendo sabedoria, o povo ficou com um jugo muito grande, imposto. E nós sabemos que quando o homem não é sábio e não é usado por Deus, em sabedoria e administração, o povo sofre. Está aí a nação brasileira sofrendo. Mais de 10 milhões de desempregados. A minha oração é essa: Deus, separa o teu povo que não tem nada a ver. Eu não roubei. Eu não roubei na presidência. Eu não tenho nada a ver com quem roubou. Eu só tenho uma coisa: eu tenho a ver com Deus. Ele irá me honrar. Mas, Luiz, o Brasil está em crise, mas eu não tenho nada a ver com essa crise. Você não tem nada a ver. Você que é nação eleita do eterno, você não tem nada a ver. Mas eu estou sofrendo da mesma forma. Está sofrendo porque quer. Pague preço. Ore. Busque. E ele vai lhe dar recurso. Você vai vender batatinha que nem eu. Você vai vender roupa. Vai vender sandália. Você vai trabalhar. Você vai ser sustentado, Deus vai lhe dar empresa, Deus vai fazer o que for, mas Ele vai lhe abençoar, mas não vai deixar você passar fome. Mas se você for um assassino de Urias, a espada de Deus está na tua vida. Tem um mês que eu tenho pregado isso: a espada do eterno está na tua vida. A espada do eterno. Por quê? Porque quando Davi peca, nós sabemos que o filho dele morre. Quando Davi maquina a morte de Urias, porque com Deus não tem isso não, crente. Com Deus não tem negocinho de arrumadinho não, olho por olho, dente por dente. Mas é a área da graça, é mesmo. Ananias e Safira viu isso, a área da graça. Cuidado, crente. Eu estava ontem no evento pregando e tinha um profeta, homem de Deus, profeta diácono levita Edmilson, e ele estava pregando à tarde ao meu ministrei. E ele ao ministrar, ele disse assim: Deus está matando o marido de uma irmã. A irmã começou a chorar. Ele só fez terminar a oração. O marido dela estava passando, meteram vários tiros e mataram o rapaz. Só acreditaram porque se cumpriu na íntegra, na hora. Ele estava lá comigo, o povo chega, estava tudo arregalado. Por quê? Porque quando Deus fala e cumpre na hora, o povo já se assusta. O povo só tem medo quando Deus mete a espada na cara e diz: ah, vou te levar, vou mandar a enfermidade, vou mandar a miséria na tua vida. Aí o povo acredita. Mas, Luiz, eu conheço tanto viciado e drogado que estão no altar, eu conheço tanto que estão afastados, eu conheço tanto que estão fazendo coisas erradas e Deus nunca fez nada. Eu quero dizer para você, querido, que Deus vai pegar ele, vai pegar a geração dele, porque aqui faz, aqui se paga. Eu quero dizer para você que não tem nada a ver com essa crise, que o Eterno vai te abençoar, vai te dar escape, vai te dar recurso. Deus está levantando profeta como Elias e Eliseu para multiplicar o azeite da viúva. Eu vi ontem o pastor Samuel Procópio dizendo que as escrituras é a maior profecia, é verdade, e que se não tiver na escritura, não tem como se cumprir. Também é verdade. Tem muitas profecias na palavra. A cada capítulo, um versículo tem uma profecia na palavra. Palavra de juízo, palavra de conserto, palavra de salvação, de restauração, de cura, de milagre. Mas eu quero dizer para você também que Deus ainda usa profeta na terra para multiplicar o azeite, para multiplicar o alimento e a farinha. Mas que Deus também ainda julga na terra. Mas o maior julgamento é quando vem de geração em geração. E o maior julgamento de Deus final é quando o ser humano morre. E ao morrer, ele é condenado eternamente. Eu falei a semana passada numa live. Falei na semana passada e disse claramente: querido, só existe dois caminhos. E a igreja não está pregando: céu e inferno. Você escolhe se vai para o céu ou se vai para o inferno. Você que escolhe esses dois caminhos. Você pode estar afastado da igreja, você pode estar até dentro da igreja. Mas se mentiu, a Bíblia diz que os mentirosos não herdarão o reino de Deus. Eita, então vai ter muito crente que não vai. É forte? É. Não se arrependeu, não?
Ainda tem tempo. Você tem tempo, querido. Você tem 24 horas para se arrepender. Ah, profeta, essa palavra é muito forte. Gostei não. Vou nem ver mais essa mensagem. É forte, querido. Porque as pessoas estão aí, oba, oba. Toma a chave do carro. Toma a chave da casa. Deus vai te dar teu casamento. Mas o que tem de prostituta e prostituto, viciado, maconheiro, ladrão na casa de Deus? E ele vai pegar um bocado. Nem se preocupe quando fulano, ciclano, beltrano, bateu o carro, morreu, o avião caiu. Ah, lá dentro tava um grande pregador, tava. Pois bem, vai aparecer os pecados e os filhos que ele tem por aí. Os podres dele vão aparecer por aí. De cada um. Seja do Gideão missionário, seja da onde ele estiver. Deus não vai tirar a capa não, querido. Que ele não está preocupado com capa mais não. Deus vai tirar é a vida. Vai tirar, ó. Olha, o fruto tá podre. Ele não se libertou da sua imundícia. Veja o que a palavra de Deus diz assim, ó. Então enviou mensageiro e mandou trazê-la. E entrando ele, se deitou com ela. E já ela se tinha purificado da sua imundícia. É tarde de você se purificar da sua imundícia. É tarde de você dizer: olha, eu preciso me purificar. Eu quero que você faça um jejum, querido. Neste final de semana, hoje é sábado. Um jejum de santidade. Se santifique, querido. Não faça um jejum, ah, porque Deus, para que o Senhor me use, para que o Senhor. Não. Faça um propósito de santidade. Reveja os seus conceitos. Reveja como está a sua integridade, a sua intimidade com Deus. Deus, se eu morrer hoje, eu vou para o céu ou vou para o inferno? Faça essa pergunta para si mesmo. Ei, profeta! Ei, profetisa! Pergunte a si mesmo se você está nos padrão para ir para a eternidade. Será que você vai para o céu? Será que você vai herdar? Ou você está matando Urias? Ou você está maquinando contra os homens e mulheres de Deus? Ou você está tentando assassinar os valentes? Muitas pessoas dizem, ah, mas Davi não tocou no ungido de Deus. É verdade, Davi não tocou no ungido, não. Mas no valente ele tocou. Engraçado é que Davi não tocou no ungido, mas tocou num valente e ainda tomou o que era dele. E aí? Essa mensagem é para mim? É para você que está tomando o que é dos valentes de Deus? Ei, pastor, que tem convidado os pregadores. Que tem agendado, que nem eu vi, Pastor Júnior Trovão, indignado, o ano passado, indignado quando ele estava agendado, e o pastor acostumado a fazer isso, e mesmo assim ele agendou, e quando ele ligou para confirmar a agenda, o pastor fez que nem ouviu. Cabra safado! Um pastor desse é cabra safado, rapaz. Acha que homem de Deus não tem compromisso em passar horas lendo a Bíblia, orando, buscando, se santificando, e quando vai lá para cumprir a agenda, o pastor não olha nem para a cara do cara, diz que nem agendou. E o pastor Júnior Trovão estava indignado com isso. E o que tem de gente assim, isso é vergonha no meio da igreja? Falsos líderes, lobos. Coloca outros pregadores, faz agenda com grandes pregadores. Eu digo grande, porque ninguém é grande, nem Marco Feliciano, nem Benerri, nem Billy Graham. Tem sim uma chamada, uma unção, porque grande é o Eterno. Só Ele é grande. Só Ele é o Todo-Poderoso. Pode estar em destaque, pode estar na mídia, pode estar na graça do povo. Mas grande é só o Eterno. Pregadores que estão na mídia e pega o camarada e diz que vai trazer a igreja lota e coloca outro pregador e depois defama o nome dizendo que o varão não foi, dizendo que o varão não cumpriu a agenda e ouvi o Júnior Trovão indignado. Agora imagine eu que vou pregar daqui para ali e o povo nem a gasolina quer dar. Eu tenho obrigação de pagar a gasolina para pregar a palavra para ele. Eu tenho obrigação, escute bem, eu tenho obrigação de deixar de estar com a minha família. Para passar 5 horas lendo a Bíblia, preparar uma mensagem, para passar 3, 4 dias em oração, em campanha, quando chegar lá o
E se eu pedir algo, eu sou estelionatário. Eu sou lobo. Eu sou ladrão. Por quê? Porque eu não estou na mídia, eu não estou na graça do povo. E as pessoas acham ruim quando homens desse, a sua agenda é 4 mil, 5 mil. Vai pagar a conta dele como? Como é que ele vai orar, buscar a Deus? Alguém tem que sustentar os homens de Deus. Se você quer que o seu pastor seja um homem usado, então abençoe seu pastor, cuide dele, zele por ele. Mas eu estou falando de homens de Deus, compromissado com a palavra. E as pessoas estão dizendo, mas está virando carreira. Não é carreira não, meu amigo. Como é que Pedro ia pegar a palavra se ninguém sustentasse ele? Como é que Pedro ia de cidade em cidade se alguém não desse pão, não desse veste? Ah, Luiz, mas hoje o povo cobra 7 mil, 5 mil. Meu filho, se ele não cobrar, é porque existe uma igreja miserável, existe pastores e grandes aí que se dizem que na verdade são miseráveis, que não querem abrir, acham que são dono do ouro e da prata de Deus. A igreja é de Deus, a casa é de Deus, a vida é de Deus. A terra é de Deus, a morte é de Deus, tudo é de Deus, e o homem quer se achar dono das coisas. Você não é dono de nada. Deus é dono de tudo. Você não está acostumado com essa palavra, é forte, é. Você não está acostumado, você está acostumado com a palavra que Deus vai fazer, que Deus vai curar, que Deus vai operar. Mas você não está acostumado que Deus quer conserto, que Deus quer santidade. Que é um jejum em oração de santidade. O meu povo que se humilhar e clamar e chamar pelo meu nome. Mas primeiro você tem que se humilhar, tem que clamar, em jejuar, orar, pagar preço. Se santificar, largar a imundice. Nós sabemos muito bem o processo que aconteceu com Davi. Mas eu pergunto, você está matando Urias? Só? Tem certeza que você não está matando ele? Tem certeza que você não está matando Urias? Essa é a live. Urias representa a santidade. Você está matando a sua santidade, crente? Tem certeza que você não está matando? Tem certeza que você está santificado? Mas, Luiz, ninguém consegue ser perfeito. Meu querido, perfeito é só o eterno. Eu estou chamando para você largar o pecado. Tem muita gente que tem 10, 15 anos, 20 anos dentro da igreja, continua com o mesmo pecado, fumando. Mentindo, enganando, se prostituindo, adulterando, porque se prostituir não só fala de relacionamento, não. Também fala de consultar vários deuses, indo para casa de cartomante, fazendo simpatias. Você tá no pecado miserável, amarrado pelos demônios. E Lúcifer não quer de jeito nenhum que você escute uma mensagem verdadeira como essa, uma verdade dessa, à luz da Bíblia. Ele não quer que você escute a verdade. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E a verdade é essa. Santifique-se. Eu aprendi uma coisa. Se o homem não quer se santificar, ele vai continuar no pecado mais ainda. Porque a Bíblia diz. Quem for santo, se santifique mais. Quem for imundo, não precisa nem eu repetir. Pois bem, vamos continuar para concluir. Oh, glória! E a mulher concebeu e enviou e fê-lo saber a Davi. E disse: Pejada estou, ou seja, grávida. Para quem não conhece o termo da palavra pejada. Então enviou a Davi a Joabe, dizendo: Envia Urias, o Eteu, e a Joabe envia Urias a Davi. E vindo, pois, Urias, a ele perguntou a Davi: Como fica Joabe? E como fica o povo? E como ia a guerra? Maquiavélico, homem esperto, chamou Urias. Quantos desses não tem? Vem cá, meu pastor, vem cá, meu profeta. Chega aqui, quero conversar contigo. Quantos mala não tem? Quantos lobo? Quantos lobo não tem? Quantos lobo não existe no povo de Deus? Quantas lobinhas não tem? Quantas pessoas que estão aí no meio cristão? Deus, eu estava orando 4 horas da manhã e o Senhor falou muito forte ao meu coração de pessoas. Não são todas. Existem homens e mulheres
compromissada com a palavra. Entenda isso. 80% é santificado. Tem compromisso com a palavra, é sério. Tem uma integridade, um amor, um temor por Deus. 80%. 20% é lama, é podridão. E o povo é bíblico? É. Tem que se juntar o joio e o trigo tem que crescer. Infelizmente, é bíblico. Mas nós temos que combater o pecado, infelizmente. O profeta está aqui para isso. Profeta, meu filho, pregador, é isso. É direcionar o povo para o reino dos céus, se santificar, se purificar, receber cura, receber milagre. Mas profeta de Deus é para isso. É para entregar o que Deus manda. E na madrugada, Deus mostrou algo muito forte ao meu coração, dizendo: tá vendo? Quantos cantores de forró e de funk não se converteram? Eu vou botar uma pessoa aqui. Vamos botar Gretchen. Vamos botar Xande. Eles têm a integridade dele. Tem o trabalho dele. Mas quantos desses não se converteram ou disseram que se converteram? E depois o nome de Jesus está sendo jogado na lama, praticando os pecados, as mesmas misérias de sempre. Quantos? Quantos cantores do mundo que vieram para o mundo gospel, entraram nesse mundo gospel e tão cada vez mais só? Porque não está famoso mais, então vou para o mundo gospel. Nós temos uma recente, que eu não vou nem citar o nome dela, que saiu em várias capas da Playboy. Quanto? Fez até livro. Botou vestido longo. Ô glória, santificada. Pense, lé, mulher de Deus. Jornal e tudo. Mas por quê? Quando ela estava numa casa, ela disse uma frase que eu guardei. Eu fiz de tudo para ser capa de jornal. E aí? Tu vai matar Urias para ser capa de jornal? Deus falou muito forte ao meu coração que tem muitas atrizes, atores, cantores que estão vindo para o mundo gospel para ser capa de jornal, meu filho. Para ganhar, olha. Não é uma vida eterna, não. Olha, vida eterna. Olha o que Jesus apresenta para o ser humano. Vida eterna. Só isso já dava para se converter e dar um glória aí do outro lado. Vida eterna. Coitado de Urias. Mal sabia que Davi tinha planejado para ele a morte. Quantos Urias não estão sendo mortos? Quantos casamentos não estão sendo destruídos? Nós vemos recente cantoras se prostituindo, fotos sendo postadas, porque hoje a resposta é rápido. Hoje a resposta é rápida. Quantos homens sérios de Deus estão sendo humilhados? Quantos levantes? Como exemplo, Pastor Sila Malafaia tem os seus defeitos, tem as suas falhas, mas quantos levantes não vem contra ele? O bom de se levantar as calúnias e as mentiras é porque vai para a mídia. Pastor Reuel nem se fala. Foi o ano todinho, todo mundo xingando, máquina dizendo que era ladrão, que é isso. Mas eu quero saber. Quem vai sustentar a obra do Gideão missionário? Se o homem de Deus não pedir, não exigir, quem é que vai sustentar? Me diga. Porque quem tem que sustentar a obra de Deus é o povo de Deus. Só que esses homens, depois que ajudam, vou dar um exemplo. Se eu quiser pregar no Gideão missionário, eu tenho que dar 10 mil para ajudar na obra e no evento. E eu daria com maior amor e carinho. Não tenho propósito nem desejo de pregar lá. Mas eu daria pelas vidas. Porque morre um Reuel, Bernardino, um Cisino, e nasce outros. Grandes homens e mulheres compromissados em ganhar alma. Porque o projeto de Gideão é de Deus. E tem os homens safados, salafrários, drogados, que Deus vai tirar muitos de lá. Mas também tem homem sincero, íntegro, santificado, com amor às pessoas. E vejo vários jornais, várias revistas que se dizem gospel, maquinando contra o pastor Reuel e contra outros homens e mulheres de Deus. Não estou aqui para defender ele, que eu não estou ganhando nada dele.
Ao contrário, se o povo de Deus fosse unido, a obra de Deus crescia. E esse Brasil que vive no pecado miserável, numa desgraça que está vivendo por causa de muitos homens que se vendem por isso aqui, ó. Igrejas que fazem pacto com político e com maçonaria, Deus vai destruir, diz o Senhor dos Exércitos. Deus vai dar um abalo nesse Brasil. Tá pensando o quê? Que a miséria vai chegar só na casa do crente, vai chegar nessas igrejas miseráveis. Que tem pacto com o diabo. Que tem a influência do tráfico. Essas igrejas vão falir. Porque não é de Deus, não é do eterno. E nem venha com essa que Deus usa as coisas do diabo. Não, querido. Deus permite o diabo para nos dar lição como deu na vida de Jó e como deu na vida de Pedro, para se ir andar. Deus não tem pacto com o diabo, a luz nunca se uniu com a treva. Quando ele separou o céu e a terra, que quando ele disse haja luz, houve luz. E quando ele disse haja separação entre a luz e as trevas. Ó, separação. Você que está ouvindo essa live, você que está vendo aí no presídio, você que está vendo na Alemanha, nos Estados Unidos, no Brasil, no mundo, me escute. Você que está com uma vida miserável, desgraçada. Você que matou seu Urias. Você que matou seu Valente, a sua santidade. Eu quero fazer essa oração por você. Eu vou fazer uma oração por cura, mas eu quero fazer uma oração primeiro por santidade. Deus está cobrando santidade à igreja. A história é muito longa. Tem muitas histórias por trás dessa. Também tem a história judaica, muito linda. Tem a história teológica, Flávio José falando. As narrativas são coisas lindas, mas também tem uma dor no coração de Deus. Como pode um homem que se diz santo enganar o povo de Deus? Lembre-se, toda vez que você pratica algo que não agrada ao Eterno, você está matando a si mesmo. Cada vez mais, bote isso na sua cabeça. Cada vez mais que você pratica o pecado e se lambuza com ele, minha filha, meu filho, você está jogando o seu corpo para o inferno. E a morte pode chegar a qualquer momento. Mas Luiz, eu estou pecando, ninguém está vendo, eu estou louvando, eu recebo convite, as portas não estão fechadas, meu querido. Desde quando prosperidade é santidade? É bênção. Eu conheço tanta gente rica que daria de tudo para ter saúde. E eu disse: o Deus que cura ainda está aqui e eles não querem Jesus. Eu preguei no hospital para o meu tio. Falei do amor e ele disse: lá vem esse pastor mentiroso. Porque todo pastor é. O nome dele é deputado. Todo pastor tem o nome de deputado: ladrão, enganador, corrupto. Para o mundo. Os pastores conhecidos como deputado, é. Você tá rindo porque não é você. Aonde chega, pastor é ladrão. Ai, Jadira, pastor. Eu, quando me converti, pensa num cara que odiava crente, era eu. Pensa, queria ver o diabo, mas não queria ver o negócio com crente. Aí, quando vi Jesus, eu não quero ver o diabo, mas não. Eu quero ver Jesus. É muito melhor. E preguei para o meu tio, preguei, preguei, preguei. E ele disse: homem, tu viveu a Segunda Guerra Mundial? Eu disse: não, tio, não vivi, não. Eu só tenho 32 anos. Ele disse: meu filho, isso aí é balela. Eu disse: mas tio, o senhor vai morrer e vai pro inferno. Mas isso é balela, eu não quero saber não de Deus não. Mas tio, entrega a tua vida. Oxi, Deus trabalhou por mim. Ó. Eu comprei minha cama, foi R$ 5.000 minha cama. Eu disse: ah, mas tu não vai levar ela, tio. Ele achava que ia viver. Preguei, preguei, orei. Pedi a Deus para ele ter uma experiência. Ele chegou para mim, cego. Disse: quem tá aí? Eu disse: é o Luiz. Eita, é o pastor mentiroso. Chegou. Aí o pastor mentiroso chegou. Aí Deus tinha me dado a palavra de Ezequias, que ia viver mais 15 anos. Se eu crer, tio, agora só preciso acreditar em Deus e aceitá-lo. Quero não. Não quer viver mais 15 anos? Quero nada. Deus fala no meu coração que já lhe deu uma experiência. Ele disse: rapaz, eu tive uma parada cardíaca e eu vi como
uma mão negra me arrastando, e eu gritava: "Tô me levando, tô me levando!" E o meu corpo começava a pegar fogo, e eu sentia. Aí eu me acordei. Aí o médico disse que eu estava em coma. E eu disse: "Foi um pesadelo." Eu disse: "Olha, Deus te deu uma experiência, tio. Quer ele? Quer se entregar para Jesus agora?" Ele disse: "Quero não. Não quero. Quero saber de crente. Quero saber de crente nada. Crente é meu dinheiro, meu dinheiro. Eu vou dar dinheiro. Tu quer meu dinheiro?" Pois bem, fiz a oração, saí. Minha irmã ficou cuidando dele. Cheguei em casa quando deu meia-noite, minha irmã liga: "Meu irmão, eu falei do sonho que ele teve, da revelação. Falei que Deus tinha dado um forte sinal e que era a oportunidade dele. A decisão é sua de santificar, de aceitar Jesus. E você que não conhece Jesus, você que está no candomblé, no espiritismo, você que está na idolatria, no catolicismo, você que é homossexual, você que é travesti, você que vive uma vida de pecado, você que está com seu casamento destruído, sua família destruída, você que está internado, que está vendo esse vídeo, eu vou fazer uma oração de cura, você vai ser curado. Deus cura quem ele quer, da forma que ele quer. Mas o maior milagre é a vida eterna." Para resumir, eu preguei para ele. Meia-noite, minha irmã liga. Ele teve a experiência dele, não quis acreditar em Deus. Não posso fazer nada. Você que é ateu, não posso fazer nada. Coitado de você quando se vê diante do eterno. Quando você tiver de encontro a ele, você vai saber que Deus existe. Infelizmente, vai ser tarde demais. Pois bem, cheguei lá, ele já estava morto. Eu fui ver o corpo dele. Levei um amigo meu, Hans Miller, meu irmão. O homem estava todo inchado. E por ele não ter defecado, a Bíblia diz, isso é muito forte. A Bíblia diz que o coração fala, a boca fala do que o coração está cheio. Perdão. A boca fala do que o coração está cheio. E quando eu cheguei meia-noite para 1 hora da manhã, ele estava todo inchado. E a boca dele estava cheia de fezes. Cheia de merda, fedor horrível, todo duro. E eu não podia mais orar por ele aceitar Jesus. Daí você já sabe para onde ele foi. Infelizmente, esse é só o caminho do ímpio: morte física e espiritual. O objetivo central é vida eterna. Vida eterna. A vida aqui na terra, a gente é como uma nuvem, passa rápido. E eu quero orar por você que está afastado. Eu quero fazer essa oração por você que está afastado. Eu quero orar por você que está em pecado. Está na igreja, está louvando, está bombando aí. O povo não sabe nem o que você está praticando. Ei, querido, o Espírito Santo te ama. E ele não quer que você vá para o inferno. E você continua pecando, indo para o motel com mulheres casadas, indo para o motel com homem casado. Eu quero orar por você, querido, que está traindo sua esposa, tá traindo a sua esposa, você que tá roubando na igreja, você que tá comprando, enganando o povo de Deus, você cantor gospel, você pregador gospel ou não, eu quero orar por você. Não sou melhor do que você, mas eu quero orar por você, porque um dia eu estava em pecado e um grande homem de Deus me visitou e orou por mim. Um dia eu estava em pecado e um grande homem de Deus orou por mim. Me mostrou a verdade, me mostrou o caminho, e até hoje eu sigo esse caminho. Até hoje eu vejo que não vale a pena matar Urias, ei, não vale a pena. Não vale a pena ter um relacionamento com Betsabe, não vale. O filho, sempre o fruto do pecado morre. O fruto do pecado morre. A verdade sempre vem à tona. Não adianta você esconder o seu pecado. Não adianta você mentir o seu caráter. Mostre quem você é. Se santifique, se purifique. Deixe a sua severgonhice de lado. Tem um abençoado que pensa, a mãe dele bate tanto nele, briga com ele, corrige ele, e o bicho apanha e fica rindo. O bicho é safado. Ele é uma criança ainda. Mas pense no espírito de safadeza tem essa criança. Pense, mas as pessoas riem e acham que é engraçado. Mas imagine depois que ele crescer.
Se essa criança não for corrigida, o que essa criança não vai se tornar? Porque ele apanha e diz: ai, nem doeu. Pode bater, nem doeu. Tô batendo em você e você tá dizendo: isso não é nada. Eu vou morrer nada. O inferno, isso é conversa de crente. Tá bom. Eu quero dizer para você que o inferno é real. E eu quero orar por você agora. Amantíssimo e eterno Deus, soberano Pai. Eu quero orar, Senhor, pelos teus filhos que estão matando Urias. Os teus filhos que estão assassinando Urias. Eu quero, Senhor, aqui te pedir, Senhor, que o Senhor perdoe o pecado dele. Que o Senhor purifique e cada um que está reconhecendo os seus pecados, cada um que está reconhecendo as suas falhas, cada um que está deixando de lado as suas transgressões. Pai, perdoa o pecado dele, perdoa o pecado dela. O que eu posso fazer é só mostrar o caminho que ela está errada, que ele está errado. E que o inferno é real. E que a vida eterna também contigo é real. Então eu oro, Senhor, para que ele não mate mais Urias, mas para que ele santifique-se na tua palavra. Em nome de Jesus, purifica de toda a sua imundícia, de todo o pecado. Receba o toque do Espírito Santo, em nome de Jesus. Eu quero orar por você que está enfermo, com câncer, com AIDS, com tumor, com coágulos. Eu quero orar por você que já ouviu tanto que Jesus cura, que Jesus opera, que está com a sua perna amputada, que está com a sua perna para ser amputada, que está com seus olhos, com seus órgãos praticamente paralisado, destruído, a cirurgia já está marcada. Eu quero orar por você que já está praticamente com a diabetes lá em cima para cortar, para fazer raspagem. Eu quero orar por você que está com problemas com seu rim, seu fígado e hemodiálise. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você que não enxerga. Eu quero orar por você que não fala. E você que não ouve, através dessa oração, você que é surdo, Deus vai lhe curar. Deus vai lhe curar. Não é por causa da minha oração, é porque o Espírito de Deus quer curar. Ele é que cura. Ele é que opera. Eu vou unir a minha fé com a tua fé. Luiz, eu não tenho braço. Deus faz braço crescer? Faz. Deus está levantando uma geração louca de amor por ele e pelo sobrenatural. E se você acredita que Deus pode fazer um milagre na tua vida, feche os teus olhos e eu vou orar agora. E o Espírito de Deus vai tocar em você que está aí no outro lado, vendo, ouvindo esta oração. Você que está na cadeira de roda, você que está. O Senhor toque no corpo dela e começa a operar o milagre. Que a palma da mão dela, Senhor, seja tocada na minha. E a unção que está na minha vida flua sobre ela. Pai, levanta eles que está na decouve a neve, que está paralítico. Que ele que é cego comece a ver. O que é mudo comece a falar. O que é surdo comece a ouvir o som da minha voz. E o teu Espírito Santo, Senhor, toque. E em nome de Jesus, seja glorificado o nome do Eterno. Toque agora, Senhor. Aquele que está com seus rins paralisado, com seus órgãos, Senhor, totalmente destruído. Aqueles que está com as suas pernas podres, que está com sua parte, Senhor, íntima podre, que está com câncer, que está com a glicose, que está já com a cirurgia marcada, meu Pai. Em nome de Jesus, que ele receba o milagre. Ela receba o milagre, Senhor. Agora, este milagre, Senhor, que vem da tua parte. Receba o milagre de cura. Receba o milagre de cura. Receba e seja curado em nome de Jesus. Depois que você receber esse milagre, faça um vídeo dando seu testemunho de cura. Você que está em casa, você que está no hospital, você que ouviu essa live, faça. Dando testemunho. Porque Jesus sempre disse: não era 10 os que receberam o milagre e só um voltou. E você que está recebendo o milagre de cura, de câncer, você que está recebendo o milagre que ia já amputar sua perna, você que recebeu o milagre, seu braço, sua perna cresceu, você que o seu cérebro estava com coágulo, você que era cego, surdo, mudo, você que recebeu um milagre da parte de Deus, faça um vídeo e poste. Que o nome de Deus seja glorificado. Fiquem todos com Deus e a paz do Senhor Jesus.